Tive um certo momento no qual uma certa imagem de mundo que a ciência produziu, né, a imagem mecânica do mundo que Galileu e Newton, né, nos legaram, passou a imperar uma divergência, né, uma dissociação entre os afazeres da ciência, os afazeres da arte e também da filosofia. Não podemos esquecer, o último filósofo a quem os físicos, em particular os físicos, escutaram, foi Descartes. Então, você foi o último filósofo que tem uma lei física em seu nome, a lei de Snell-Descartes. Depois disso, a filosofia passou a ser uma espécie de jogo desviante que afastaria o investigador da natureza das verdadeiras e sérias questões. Da mesma maneira, os cientistas passaram a desconhecer essa função de vanguarda que a arte tem no embate com o desconhecido, para antecipar as formas que a ciência depois vai explorar. Então, chegamos à situação que o Leandro se refere, no século XX, quando haveria uma espécie de surdez mútua, os artistas pressupondo que a ciência nada teria a ver com as capacidades da arte, e os cientistas, burros como nós sempre somos, ignorando completamente a contribuição decisiva que as artes têm no entendimento do que é o mundo. E é preciso, então, a FAEGA se bateu por isso, e é um legado que me parece que nós não podemos deixar de lançar mão dele, é necessário que nós voltemos a conversar, que hajam muitas faigas promovendo os saraus que ela promovia, onde as pessoas das mais diferentes afazeres podiam dialogar entre si e verificar que, na verdade, em diversas instâncias essenciais, fundamentais, havia algo em comum e que esse algo em comum remetia aquilo que é mais profundo do que é o humano. Então, essa visão de unidade dos afazeres humanos, dos acontecimentos humanos, essa visão profundamente ética que a FAEGA possuía, me parece que é o mais precioso dos legados, o legado que nós devemos fazer prosperar nesses tempos botocudos em que nós estamos vivendo, em que se celebra o assassínio de bibliotecas. O extermínio de museus. Eu queria compartilhar com vocês uma imagem que, para mim, é a cara da FAEGA. É uma citação de Henry Miller. O perverso, o grandioso Henry Miller. Quando ele, comentando num diálogo, ele diz assim: veja, para mim, os artistas, os cientistas, os filósofos, estão todos pulindo lentes. Trata-se de vastos preparativos com vistas a um acontecimento que nunca cessa de suceder. Um dia a lente será perfeita. Nesse dia, todos nós seremos capazes de ver a extraordinária, a assombrosa beleza desse mundo. A FAEGA era uma polidora de lentes. Nós todos somos um pouco mais sábios, um pouco mais íntegros, um pouco mais livres. Os mitólogos dizem que toda civilização, toda cultura, toda sociedade humana, ela elabora o que eles chamam de imagens de mundo, Volksvorstellungen, para dar sentido à experiência de existir. Ou seja, essas imagens de mundo são constelações de ideias pelas quais as sociedades definem o que é o mundo natural,
o que é a própria coletividade, qual é o lugar dos indivíduos nessa sociedade. Quem gera, que instituições, né, geram, são as matrizes dessas imagens de mundo? As tradições étnicas, né, os costumes, a língua, o meio ambiente, né? Mitos da Polinésia vão ter que dizer respeito à bananeira, ao tubarão e ao porco do mato. Não tem sentido para a Polinésia, né, mitos da Polinésia, falando da águia, planta, né? E, mais tarde, as grandes tradições religiosas se tornaram também elaboradoras dessas imagens de mundo. Há apenas 350 anos, como diria Chuen Lai, muito pouco tempo, é que uma outra prática veio se somar a essas, nessa função elevadíssima, nobilíssima, de fornecer imagens de mundo, que é a ciência. Durante muito tempo, a ciência, religião, tiveram um certo tipo de relação de poder, um certo tipo de relação de dominação, fazendo com que a imagem de mundo predominante fosse a imagem que operasse a partir das contribuições da religião, no caso do Ocidente, né? Mas, de 350 anos para cá, não, né? Uma verdadeira revolução nesse sentido passou a suceder a partir da extrema efetividade da atividade científica em descrever o mundo e em transformá-lo através das suas derivações técnicas, através dos objetos técnicos, das tecnologias. E, então, esse caráter de transformação que permitiu, por exemplo, que novos planetas fossem descobertos no sistema solar, que o invisível se tornasse visível, só a arte tinha essa potência, né? Tornar visível o invisível. E, por um lado, e por outro lado, a capacidade de ordenar as atividades humanas, né, através do desenvolvimento dos objetos de precisão, dos artefatos precisos, né, os relógios exatos, né, máquinas extremamente sofisticadas, encarnando relações matemáticas muito, muito bem definidas. Essa enorme capacidade de transformar a realidade no sentido humano fez com que, desde então, a ciência passasse a tomar a palma. Hoje é a ciência que define o que o mundo é. O nosso problema, gravíssimo problema, é que os enunciados da ciência são necessariamente deslizantes. E, então, as bases da nossa visão de mundo hoje estão sob um contínuo terremoto. Isso é uma experiência extremamente angustiante, né? Na Idade Média, uma tecnologia tão decisiva quanto o arado pesado, que cava fundo o solo e multiplica a fertilidade, né, a produtividade da plantação, demorou 250 anos para sair dos reinos mouros e chegar na Alemanha. Hoje, nós, semana a semana, dia a dia, às vezes de hora em hora, nós somos obrigados a refundar a nossa experiência de ser. Tem um exemplo bem caricato que é muito bom. Colesterol é ruim, mas colesterol é bom. Tem colesterol bom, tem colesterol ruim. Mas o que era bom agora é ruim, o que era ruim agora é bom. E por aí vai. Então, nós estamos vivendo um momento que é um momento renascentista, porque é um momento no qual as bases do nosso, da nossa maneira de ser no mundo estão em transformação profunda. Um momento no qual uma série de futuros estão enovelados, momento no qual a indeterminação predomina sobre aquilo que é determinado. É o momento no qual nós estamos nos tornando capazes de agir tecnicamente sobre as próprias bases materiais, biológicas, que nos constituem, que dizem o que é ser um ser vivo da espécie Homo sapiens. Nós estamos nos tornando matéria-prima para o nosso próprio engenho e arte. Tomara que sejamos bons artistas. Eu não sou artista, mas eu tento imprimir essa marca de criatividade que aprendi com ela, no sentido de que nós temos que ser criativos em qualquer coisa que a gente faça. Criativo no sentido de buscar cada um a sua resposta, né, que é uma resposta única.
Então, nesse sentido, eu acho que eu tento exercer essa criatividade, mas eu acho que não é uma coisa que, que vem de família, eu acho que vem da humanidade, vem da família humana, né? A Fagner tem uma coisa engraçada agora para vocês, de que, o que era a cabeça dela, o humor que eu disse que ela tinha, e tinha realmente o humor. Eu tive assim, um privilégio extraordinário de encontrar com a Fagner em Nova York, de acompanhá-la em Paris. Realmente, eu fui uma pessoa extremamente privilegiada de conviver primeiro com uma aluna dela, depois com uma amiga e depois trabalhando com ela por mais de 20 anos. Quer dizer, ela foi fundamental na minha vida, no meu trabalho e tudo. E a gente estava no Metropolitan, em Nova York, tínhamos visto tudo, e ela estava enlouquecida, obviamente, com tudo, com o handbook, tudo, e falava. A gente saiu, estava com fome, disse, vamos comer, então. Aí foi a cafeteria do Metropolitan. E ela não parava de falar, e aquele negócio da bandeja passando, e eu dizia, Faiga, vai indo, porque você tá, a fila inteira está atrás. Ela botava a bandeja e falava comigo, falava, e as pessoas paravam. Daí ela foi, e finalmente chegou no final, bom, agora vamos pegar, pegou, sei lá, frango, e saladas, aquelas coisas, é isso, agora vamos pegar aquele café, que parece um chá, mas eu tenho que tomar um café, eu preciso. E continuou falando comigo, pegando a garrafa de café na bandeja, virada para mim, eu disse, Faiga, olha, ela conseguiu virar a garrafinha de café em cima da bandeja dela. Então, o frango começou a nadar, a salada começou a nadar. Eu olhei para aquele negócio, a fila atrás, me deu um desespero, eu disse, Faiga, vamos deixar, vamos sair, voltou. Ela disse, não, de jeito nenhum, vamos pagar, vamos sentar, porque uma artista tem que experimentar tudo na vida. Aí eu fui realmente, nós fomos, foi uma coisa terrível, mas ela com frango com café. Muito obrigada.